Caterina, minha querida, como andas? Melhoraste aquela mão de tapete que te perturbava? Tu me parece tão abatida. Provaste do chá que te recomendei? Estou bem melhor, Maria. Apesar de continuar sentindo aquelas dores de cabeça incômodas, mas acredito que passaram logo. Aliás, provei do chá. Confesso que o gosto não me agradou muito, mas melhorou minha saúde de tal maneira. Se essas dores continuarem, vá visitar o doutor. E ore bastante também, se orar a gente te ajuda. Prometo que irei sim, e orarei também. Mas agora vá, volte a seu marido. A missa começará logo. Voltarei, mas e tu? Tens que arrumar um esposo também. Especialmente nessa boa idade, Caterina. Senão morrerá solitária. Precisa de um homem. Logo, logo, me verá bem acompanhada. Espero só... Olá, irmãos, boa tarde. Hoje falaremos sobre o início, o princípio de tudo, como tudo começou e como a palavra de Deus foi a força para se transformar todo o princípio. Ele é admirável, não acha? Tão novo e ainda assim tão respeitado. Não conheço quem é o homem. Seu nome é Dmitri. Pergunto-me como nunca soube da existência dele antes. Ela ignorou o sentimento de ansiedade que se fez dentro de si quando Maria falava com ela. Ansiosa demais para observar o rosto bonito do clérigo mais uma vez. Se viu pasma quando avistou aqueles mesmos olhos negros e brilhantes a encararem, sem saber ao certo o que aquele olhar dizia, mas ela não se preocupava muito em saber no momento. O fato de que olhava já era o suficiente para deixá-la encabulada, ao ponto de seu peito subir em consequência da respiração subitamente desregulada. Bom dia, senhorita. Bom dia, padre. Comprarás algo hoje? Claro. Vem minha maçã. Nossa, está muito boa. Eu vou me indo. Ele não cuspiu somente uma maçã. Cuspiu também toda a boa intenção e dignidade de Caterina. Então é isso, Deus? É assim que me ensina a viver? Misericórdia, está amarga. Sempre pego as pedras da tarde. Os outros compram as melhores, o senhor quis dizer, ou apenas ofendeu a mim e minhas frutas. Não quis ofender o teu trabalho, senhorita. Entendo como é difícil. Vá me desculpar. Diga-me o valor da maçã e eu pago. Não é necessário que pague por uma maçã desgostosa, senhor. É mais que necessário, senhorita. Trabalhasse por ela. Não moverei um pé daqui sem pagar. São 3 moedas. Chamo-me Antônio. Sou Caterina. Tu tens um bom nome, mas um rosto triste. O que te assola, Caterina? Só não acho que sou valorizada, Antônio. Tu me entendes, não é? Trabalhamos tanto e tanto, e mesmo assim há quem ousa zombar de nós. Mas ele me pareceu uma pessoa tão amável. Eu só sinto que meu coração poderia se fechar como uma flor. Acho que não deveria se fechar, Caterina. Como uma flor, você deveria espalhar o seu perfume. Como uma flor, você deveria se abrir ainda mais para o mundo. É isso que as flores fazem. Padre, eu tenho uma confissão. Prossiga, senhorita. Eu sou vítima de um amor proibido, ameaçador. E creio que unilateral. Eu amo uma pessoa intocável, bela da cabeça aos pés. Eu amo um padre que mal chegou e já tomou posse do meu coração. Você é uma camponesa imunda. Tudo que possui, todas as coisas que você tem, Deus que te deu, e mesmo assim você viola seus princípios. Como ousa? Eu sou intocável pra qualquer moça mais formosa e mais bela, inclusive pra você, seu camponesa imunda. Como se Deus tivesse me dado alguma coisa. Boa tarde. Sente-se melhor? Ah, na medida do possível, sim. E tu, bonfinho, como vais? Antônio, se não me engano. Vou indo bem. Isso é bom. Me desculpe se eu estiver sendo muito intrometido, mas tu não me parece muito bem. Posso saber do problema que lhe cerca outra vez? Eu desabrochei, Antônio. Esse é o problema. Mas não há nada de errado em desabrochar. É assim que as flores ficam mais bonitas. Eu acho que desabrochei demais. Adequadamente para estar à sua altura. Você está perfeita, Caterina. Não preciso que se apronte.
para andar com alguém como eu. Só preciso que escute o que eu tenho a lhe dizer. Pode fazer isso por mim? Estás bem? O que eu quero te dizer, sou simples na boca dos outros, mas na minha não. Minhas sinceras desculpas por te fazer vir aqui. Não quis ser incômodo, mas eu preciso ser sincero com você, além. Não és um incômodo. Sua graça e sua leveza me deram alicerce. Suas palavras foram fundamentais para mim. Sua amizade foi necessária, igual as suas palavras em meu coração. Tu és muito importante para mim. Era isso que eu precisava te dizer. Eu passei a gostar de ti de maneira repentina, mas surpreendentemente verdadeira. Tu me lembras pessoas importantes, além de que possuis a tua graça. Pode parecer uma metáfora, talvez até seja, mas tu possuis a graça de uma flor. Eu quero que saiba que, independentemente de sua escolha, estarei contigo, amando-te das mais diversas formas. Eu amo você. Bom, eu amo flores. Caterina, o que houve? Não, nada, só me dispersei por um momento. Tu ainda se acha filha de Deus, sua pobretona? Padre, eu não tô entendendo. Você não precisa entender nada. Aposto que não sabe das desventuras da sua companheira aqui. Eu não sei do quê? Até onde eles gostavam de mim. O que aconteceu? És tão depravada que não consegue contentar com o difícil? Tu és ordinária, Caterina. Como consegue amar a dois? Tem que amar apenas a mim. Apenas a mim. Boa tarde, barulho da vida. Precisaste de algo? Boa tarde. Eu venho nos informar de um acontecimento recente, imperceptivelmente ao mundo. Eu preciso que vocês pensem sobre isso com a ajuda de Deus. É outro caso de bruxaria, padre? Não, não. Deus já nos livrou dessas pragas. É bem pior do que isso. É um dos piores pecados que eu já vi alguém cometer. Jesus Cristo? Padre, olha logo. O que é que ele fez tão horrível? Desejo carnal, os padres. É com muita tormenta e ânsia de justiça que vem nos informar que o homem conhece é pecador. Procurou-me e confessou a sua perversidade. Falou até mim, mas não para procurar Deus, e sim em minha casa, Carlos. Está asqueroso, Padre Felipe. Absolutamente repugnante. Não me espanta que uma camponesa pobre tenha cometido tal pecado atroz. Fico feliz que tenha visto nos bem. Agora virar te exemplo. Ficar ao lado de Deus, mesmo perto de uma pecadora. Jesus Cristo com certeza te recompensará. Mas é preciso que ela pare pelos seus pecados, Padre. Já que vá direto para o inferno e lá aprenda essa lição. Fico extremamente feliz e enojado que vocês fiquem do meu lado. Eu jamais abandonaria tudo, tão poderoso. Mas precisamos mostrar que não o decepcionaremos. Vamos queimar a pecadora na fogueira. Essa é a pecadora, pode levá-la. Povo da vila, estamos diante aqui de uma pecadora. Caterina conseguiu ludibriar toda a nossa igreja. Ela corrompeu a moralidade, ela conseguiu seduzir, ela conseguiu ser promíscua, ela conseguiu provocar com sua luxúria todo o nosso sistema. Diante de Deus, devemos queimá-la para que a gente consiga sanar todos os seus pecados. Hoje, botaremos fogo nela, para que ela consiga recuperar toda a pureza de sua alma. Por Deus, amém. Então Caterina entendeu o que diferenciava o Antônio do Dimitri. Todos poderiam amar as rosas, mas apenas os de coração grande amariam também seus espinhos. E Antônio amava todo e cada espinho de Caterina. Fogo na pecadora. You're never gonna love me.
What's the point of playing? A game you're gonna lose. What's the point of saying you love me like a friend? What's the point of saying it's never gonna end? You're too proud to say that you made a mistake. You're a coward till the end. I don't wanna admit that we're not gonna fit. No, I'm not the type that you like. Why don't we just pretend? Lies. Don't wanna know, don't wanna know. I can't let you go, can't let you go. I just want it to be perfect, to believe it's all been worth the fight. Lies. Don't wanna know, don't wanna know. You only ever touch me. Catherine estava morta, e Antônio rezou para que, no lugar onde seu corpo desfalecido jazesse, as mais belas flores viessem a florescer. You made a mistake. You're a coward till the end. I don't wanna admit that we're not gonna fit. No, I'm not the type that you like. Why don't we just pretend? Lies. Don't wanna know, don't wanna know. I can't let you go, can't let you go. I just want it to be perfect.